Eu sou Perla. Estou de volta com Plants vs. Zumbis 2. Na temporada icônica da Era do Gelo. Mas temos hoje aqui a... É... O torneio da Gelervilha. Depois é o Reforçado. E depois é a Era do Gelo e Amigos versus Dr. Zumbão. Pessoal, é o seguinte. Eu perdi uma vez. Eu tentei várias estratégias. Tudo ideias minhas, tá bom, gente? Não olhei vídeo de ninguém não, tá? É eu fui bem em umas mal, mal, bem um, em umas tentativas mal em outra é, está em alta as plantas da família da resfriamento em baixa da aquecimento é, eu não testei da aquecimento mas eu testei da, da resfriamento testei outras eu queria usar eu queria testar o deck com as plantas da sombreamenta é, mas não pode usar a dama da noite então elas não ficam tão potentes então eu usei o deck da disparamenta. Portanto, gente, eu usei a nós a explosiva. Não é nós explosiva, é nós explosiva. E eu falo o nome dela errado há anos. Meu Deus do céu. Nós explosiva. Ah, eu acho que eu vou continuar falando nós explosiva, tá bom. Mas vamos usar a nós obstáculo primitiva, porque é para segurar o zumbi all star e ela aguenta até três pancadas. Bom, é o seguinte. Eu fiz esta estratégia. Porém, como a... A nós... O obstáculo primitivo é um pouco mais cara que a nós explosiva. nossa explosiva. <laughs> é, vai todos os sóis. E vamos nessa. Vamos ver... É, se a gente consegue uns sozinhos no decorrer aqui da jogada. Bom, eu tive uma pontuação até legalzinha, né? O único problema que maior são os zumbis all-star. Mas aí, a nossa obstáculo primitiva segura ele. Porque ela consegue resistir, no caso da minha nível 8, ela resiste até três pancadas dele. Na quarta pancada daí, ela desaparece. Mas eu achei muito eficiente essa a estratégia. Com as ervilhas e o tronco flamejante. Eu achei que ficou muito bom. Eu vou colocar mais uma aqui, ó. E a hora que vem bastante zumbis, eu coloco a. Esparamento aqui, ó. Certo? Era ter colocado ela antes do tronco, né? Que daí ia sair as bolinhas de fogo. Limpa o gramado. Eu achei que ficou muito bom. Aí a gente vem dando aqui uma. É. Vem repondo os nossos obstáculos que vão levando o dano. para que o Zumbi All-Star não passe. Que ele é o pior de todos, né? quando a nossa explosiva, ela tava explodindo. E aí vinha outro atrás. Aí, ó, já encheu aqui, ó. Dá para usar um poderzinho. E aí não dava tempo de colocar. Porque a nossa primitiva, ela carrega mais rápido que a nossa explosiva. Olha aqui, colocar o poder do adubo em duas tripervilha. E aqui tem até bastante o poder do adubo. Quer dizer, não tem tanto quanto a gente queria, né? Mas. Opa, pera lá, hein, meu filho. Eu vou só colocar aqui mais uma disparamento, esse robô tá muito forte de disparamento vamos lá carrega minha filha Vou colocar aqui Ah, ele já era agora eu coloquei antes do onde tá faltando a a nós aqui para mim colocar aquela nós obstáculo ali já tá ali nas últimas Deixou? Eu... bom deixa eu ver 38 segundos 37 segundos Opa! Ele veio aqui, passou e deu um jeito na minha planta. Pera aí que eu dou um jeito em vocês, também. Tá bem? 20 segundos restantes. Opa, não vai não. É, tem uma hora que começa a bagunçar o coreto, né? Que aí não tem mais o que fazer. Aí aqui a gente não tem mais nenhum poder do adubo. Não tem sóis. Mas eu vou segurar aqui um pouquinho o All Star aqui, pelo menos. Para mim conseguir ganhar. Eu achei que ficou uma pontuação até legal. Nas outras, o máximo que eu consegui foi 500 mil. Então, 1 milhão e 200 mil até que ficou interessante, né? E não é fogo. É engraçado, né? O tronco flamejante é, põe fogo nas ervilhas, mas não tem nada a ver com fogo, né? É a família da disparamenta. Ah, de todas as estratégias que eu tentei, as outras, essa que eu achei mais interessante. Bom, fica aí para vocês a minha estratégia, né? Com, o, com a família da disparamentar. Muito legal. Pessoal, também é, tem uma novidade aqui na loja. Vocês viram que a, a tela a batata-mina... A Tele-Batatamina na televisão, né? Pelo amor. É, Tele-Batatamina já está disponível? Claro, para compra com dinheiro. Quem quiser comprar ela, seria uma ótima ideia. E se a gente entrar aqui no especial, tem pacotes de semente para ela também. 16 gemas, dois pacotes só, depois ele some, né? Mas tá bom, já vai adiantando para quem quiser. E é, no almanac, a, a grama tigre vem primeiro que ela. Mas pelo jeito ela vai vir primeiro na, na arena. Vamos até o final. Tem plantas de monte. Aí ó, grama tigre, grama gato. De onde eu tirei isso? Meu Deus do céu, foi mal aí, galera. É que eu gosto tanto de gato que eu falei: Grama gato. A grama tigre vem primeiro no almanac, mas provavelmente a tele batatamina virá primeiro na arena. O que é interessante, porque eles podiam pôr a ordem certa aqui. E tem mais uma outra coisinha que eu não entendi. Eu vou dar uma pesquisada para ver. Mas cadê o cogumelo noturno? Foi feita a propaganda dele, que ele iria vir, que ele era uma versão do Planta Zoom, tal, e... mas ele não veio. E já tem duas plantas novas, né? então Bom, de qualquer maneira. A Tele Batata Mina vai ficar pro próximo ano, né? Que esse ano a gente vai terminar o torneio. Bom, tudo indica, né? Porque essa semana agora... Na verdade, ela vai entrar ainda no final do ano, né? Porque temos essa semana a, o torneio da Gelerville, mas reforçado. E pra outra semana temos a Era do Gelo. Então, essa semana agora é, é a semana de Natal, né? Então... É, dia 27 é uma segunda-feira, onde começa o torneio da, da Era do Gelo. Ah, então, vai dar pro próximo ano mesmo. Porque a virada do ano é de sexta pra sábado. Então, na próxima semana, dia 3, que vai entrar a Telebatatamina. É isso mesmo. Esse ano foram é, 12 plantas novas, né? Que chegaram, né? Que foi. Eu acho que 12 não, acho que foram 13 por causa da alface amanteigada que não teve arena. Mas tá bom. É, não sei o que aconteceu com o cogumelo noturno ou o Toquinha, é, é boné noturno, tem vários nomes, né? A gente tem que ver até chegar no jogo pra gente descobrir qual é. Mas não veio. Não sei se virá, como é que vai ficar. É, eu vou ver se eu descubro alguma coisa, eu falo pra vocês, tá? E se vocês souberem de algo, deixa pra mim aí nos comentários. Pessoal. É isso aí, se gostaram do conteúdo, se inscrevam no canal, tá bom? Que eu quero é, alcançar a meta de mil inscritos no meu canal, tá bom? E se acharam legal também, podem deixar o like, eu vou ficar muito feliz. E podem deixar o comentário também, que eu respondo todo mundo. Certinho, galera? E agradeço a todos, até mais, até o próximo vídeo!